caught me smiling. Why'd you wait so long? It's just my only crutch, and it's over my shoulder. Well, you're talking so fast that the days turned out slower. Keep on the path I sent you on. Those visionaries aren't brown no more. They left their markings in the coconut forest and scraped on the shore for the days that had rolled on. Keep on the path I sent you on. I sent you on. Oi. Tô vendo que pegou um prego na estrada. É, eu também acho. Tentei ligar pedindo ajuda, mas... Pois é. O telefone nunca funciona quando a gente precisa, né? É, eu acho que não. Tá. Deixa eu dar uma olhada e ver o que temos aqui. Obrigada. É isso aí. Emperrou. Pois é. Eu tentei. Você é daquele pessoal que se mudou para Capewood? Sou sim. Casa velha e boa. É velha e boa. É mesmo. É diferente da cidade, né? É lindo aqui. Olha, as estradas aqui são bonitas. O pessoal gosta da vista daqui. Olha, muito obrigada. Quanto é que eu te devo? Nada, moça. Que isso? Eu não ia conseguir sozinha. Podia. Teria conseguido também. E eu odiaria te prender por tentar dar propina a um policial antes mesmo de terminar sua mudança. Tá bem. Obrigada de novo. Moça, desculpa, mas o que é isso no seu pescoço? Marca de nascença. Bom dia. Ei, moça... Eu vou dizer uma coisa, já que você não é daqui. Nem todo lugar é aberto à visita. Ué, como assim? Olha, tem um pessoal estranho por aqui. Eles vivem na deles, sem incomodar. E não gostam de visita, tá bom?
Oi, amor. Oi, amor. Onde você estava? Ah, nem pergunta. Eu tive um probleminha no caminho. Oi. Saudade. Oh, eu também senti. O pneu furou, por isso que eu atrasei. Desculpa. Ah, não foi você quem trocou, né? Não, eu tentei, mas um moço veio e me ajudou. Ele era meio esquisito, mas me ajudou. É, hoje eu quase arranquei meu dedo. Quase arrancou o dedo? É, ser o homem da casa não é fácil. Ah, olha só meu homem da casa. Pra você ver. Tá até suadinho. Não é? Gostei. Então, o que você vai fazer pro jantar? Ah, eu queria fazer uma coisa tipo, meu marido vai cozinhar hoje. Fez um bom trabalho hoje. É, valeu. Só fizemos 20%, sabia? Eu acho que finalmente a gente está no caminho certo. Já estou me sentindo em casa. Saúde. Saúde. Chegaram. Oi, que bom ver você. Tão bom te ver. Esse é o David. Oi, David. Eu sou a Sarah. Parabéns. Obrigada. Obrigada. Imagina. Por mim. Esse aqui é meu Parabéns. Marido. Prazer, Dave. Olá, como e vai? E aí, cara? Me dá bolsa. Opa, ah, obrigada. Eu sei. Ai, eu tô enorme. Vem que eu vou te tá mostrar bom. A casa. Ai, é meu isso. Deus, eu tô com inveja. Ah, para com isso. Quando precisar é só vir pra cá que é sua. É, na verdade, ainda pertence ao banco, mas logo, logo... Você também pode usar quando quiser, dependendo de como você e minha amiga ficarem. Ah, valeu. Tá bom? Então, é ali que a gente vai fazer. Como assim vão fazer? É ali que a magia acontece. É, a gente já conseguiu a parteira e o meu médico favorito também vai estar presente. Ah, então vai ter a bebê aqui mesmo? É, esse é o plano, eu espero que sim. Isso é mesmo incrível, eu tô bem animada por vocês. Obrigada, e eu tô muito feliz. Vem que eu vou mostrar o resto da casa. Dá licencinha. Obrigada. E aí, Dave, tá com sede? Ah, com certeza. Amiga, ele é uma gracinha. Eu sei, valeu. Você mandou muito bem. Então, algum palpite pro local? Opa, eu prefiro refrigerante. Ah, beleza. Desculpa, palpites pro local? Isso, a Sarah disse que cresceu aqui. Na verdade, eu morei perto daqui, na cidade. Ah, entendi. É que aqui é meio diferente. É, aqui é interessante. Soube que joga futebol. Costumava, eu jogava em outro estado, mas machuquei a coluna. Eita, eu sinto muito. E agora? Sou personal, mas às vezes eu brinco no final de semana. Ah, bacana. E com a coluna machucada não é fácil. Quem joga deve ter um medo danado disso, né? Saúde pra quem joga. Saúde. Saúde. Qual foi a última vez que você viu eles? Acho que tem um mês, mais ou menos. Eu não sei. Isso é ótimo. Então o medicamento tem funcionado. É, assim, eu não quero te deixar desconfortável com esse assunto. Não quero te preocupar. Não, fala sério. Você nunca me deixou desconfortável. Não, eu nunca vi por não, esse eu lado. Sei. Eu também tenho meus problemas em ver eu coisas. Eu sei, é só que... É muito estranho. Você mora com essas pessoas desde que era pequena e... Vem um médico e te diz que essas pessoas não são reais, que não existem e que você tem que tomar um remédio pra melhorar e... E aí todo mundo some. Mas eu tô aqui e eu não vou a lugar nenhum e o Matt também continua aqui. E o David me parece bem real e assim, esse cara, nossa, parece bem real. Acho que tô gostando dele. Que bom. Eu espero conhecer ele melhor um dia. Tá de sacanagem. Uau! Que casarão! É bem legal. Oi! De onde você veio, sumido? Ah, qual é? Vocês que me convidaram. E que tipo de tio eu seria se não viesse? Oi! É, eu te convidei, mas foi há 5 meses e era pra você ter me respondido se viria. Eu preferi não responder e aparecer aqui com umas roupinhas pra lavar. Foi bom, né? Nem sei porque eu tô surpresa. Ah, eu quero que você conheça o amor da minha vida. Essa é a Sky, Sky, essa Oi. É a minha irmã. Nossa, você tá maravilhosa. Ah, obrigada por deixar a gente ficar. Muito maneiro da sua parte. Poxa, de nada. E essa outra é a Sabrina, aprendiz de feiticeira. Só que adulta. Parece que a sua viagem foi longa. Ah, mas foi boa. Reparou no carro novo? A gente adora ele, né? É de vocês, e é? E o Dr. Magic, tá vindo?
Olha, a gente vai sair rapidinho, mas a gente já volta. E aí, tudo bem? Oi. Agora eu não fico mais desconfortável. Meu irmão chegou. Oi. Opa, peraí, vinho branco? Ah, não, é suco de maçã. Só pra brindar. Legal, que tipo de roupas? Roupa de trabalho casual. Ao menos é assim que eu chamo. Com cores leves e vários padrões. Maneiro. E é tipo essa aí? É, bem tipo essa daqui mesmo. Ah, legal, gostei. Você Valeu. Acha que eu curtiria o Burning Man? Cara, você curte a verdadeira liberdade da mente? É uma clínica pequena, é boa. Só 20 pessoas por dia. Nossa, que mudança. É, mas dá pra viver. Com 20 e poucos dá pra levar. Depois disso vira uma loucura. Mas vai ser perfeito pra vocês. É, a gente tava viajando nos últimos 6 meses. É, o Eric disse. Oregon, Arizona. Ai, o Arizona é incrível. Red Rocks é muito louco. Vamos tentar descer a costa do Golfo no verão. Tantas cidades lindas. Linda você. Ah, as cidades também são. Eu quero sei, ir. São sim. Ah, gostei da pulseira. Ah, você gostou dessa pulseira? Eu comprei ela num brechó. Foi lá em Tahoma e lá é meio... A gente gosta de lá. Já passeou nessas florestas? Ah, não. Ainda não tivemos tempo. E o doutor sabe armar uma barraca? Querem que eu traga alguma coisa? Não, tô tranquilo. Ah, tá. Não, Valeu. Obrigada. Ela é maravilhosa, Nossa, né? Nossa, é sim. Ela é um doce. Ela é mesmo. E quando pretende voltar pra casa? A gente tá em casa. É isso. Ah, qual é? Não me olhe assim. Eu não tô tentando me mudar pra sua casa grande e cheia de quartos. Nossa casa é aquela barraca ali. A gente leva pra onde quiser. Vocês vão morar na van? É. É, até porque não tem como... Não tem como a gente voltar pro apartamento. Tava caro de pagar o aluguel. A gente já não tava pagando desde novembro. É difícil, mas olha, as paredes estavam pequenas. E a gente queria Caramba, mais. Caramba, Eric, que vida é essa? A gente não gostava da energia. Sei. E já pensou em conseguir um emprego? Claro. É, mas... Pensa assim, olha, a vida foi feita pra ser vivida. É isso, não é? Tem que aproveitar. É, viver requer dinheiro, Eric. Comida, gasolina. A gente vai ficar bem, eu sempre dou um jeito, você me conhece. O mestre churrasqueiro. Ah, na verdade eu comprei tudo pronto. É, legal. É. Quer um? Ah, não. Ah. Obrigada, é que eu sou vegana. Ih, você é vegana, né? Não, não, cara, tranquilo. Tá, espera aí. Eu acho que tenho algo pra você. Não se preocupa comigo. Tá tranquilo. Eu espero que seja o suficiente pra se manter por um tempo. Oh, minha irmã, é mais do que o suficiente, valeu. Amor, sabe se ainda tem aquela massa na geladeira? Ah, você quer uma cerveja ou alguma coisa? Não, então tá. Sério? O que queria que eu fizesse? Olha que engraçado isso. Quem diria que o elitismo da cidade grande ficaria tão tranquilo no interior? É, certeza que ia preferir que o elitismo sustentasse a sua vida de vagabundo. Ô, Matt, pelo que eu vi, você ainda tá com um jipe velho que era do seu pai, né? É o meu possante. Levantei um poeirão na estrada esse fim de semana. Ah, eu sempre achei que os médicos só andavam de Audi, né, não? É, mas esse aqui não. Mas isso é porque ele faz alguns sacrifícios por mim e por essa família. E o bebê é tudo que importa pra gente. E aí o resto vem com o tempo. Até mesmo o Audi, né? Se importam se eu for tomar um banho? Já faz um tempão que eu não tomo. Não, tudo bem, vem. Toma. Oi, tá tudo bem? Tá sim. Eu acho que eu cochilei.
Ei, espera. Eu ouvi um grito e aí eu fui ajudar. Eu não imaginei que ela estivesse seminua. Mas você não se importou, né? Eu só fui socorrer a visita. O que foi? Eu não sei, desculpa. Eu tenho pensado numas coisas estranhas ultimamente. Sobre a gente, sobre a mudança, o bebê e... Tudo bem. Estamos bem. Senta aí. Sabe que nossa filha está perfeita. Deu tudo bem nos testes. A outra foi ótima. Está tudo bem com ela. É, eu sei. Eu só... Você só o quê? Eu não sei como explicar. Quando eu estava na estrada ontem, as árvores, as nuvens, as flores selvagens que estavam por todo lado, tudo meio que se movia muito rápido, sabe? O tempo passou e a vida é tão preciosa, é tão frágil. É como se passasse tão rápido. Ei, olha pra mim. Somos sortudos. Outras pessoas só passam pela vida e não têm o que nós temos. Somos fortes porque temos um ao outro. Eu sei. Eu só quero que ela viva uma vida longa e feliz. É, e ela vai. Eu prometo. E eu vou cuidar disso pessoalmente. Eu amo muito mesmo ela, sabia? Sabia. Eu faria qualquer coisa por ela. Vai ficar tudo bem. Eu sei. Era um homem. Como é que ele era? Cabelos escuros. De barba grande. Olhos como um fogo. Os olhos como fogo? Ele te disse alguma coisa? Não. E você disse? Eu acho que não. Não que eu me lembre. Eu não quero mais falar sobre isso. Tá bom, já entendi. Eu vou deixar passar dessa vez. Isso é coisa boa. Noite boa para caminhar, né? Beleza, vamos lá. Tá, esse eu consegui. Ah, muito eu peguei. Bom. É isso aí. Vai lá, manda. Indo na sua direção. Ah, eu pego. Opa! Gostei, amor, arrebentou. E fim de jogo. Deixa comigo. Eu vou ficar olhando. Eric. Beleza, vai, pronto? Amor, você consegue. Ih, caramba, foi mal. Foi pra fora, hein? Que isso? Nossa. Foi pra lá. Joguei longe porque eu queria tempo pra dar uns beijos. Vai lá, espertinho. Bem ali, debaixo das vinhas.
Ana Harris, 1970-1979. E olha lá, vocês estão morando num cemitério, mas que barato. Não é um cemitério, é só uma lápide. Oh, Deus, valeu. Matt, ela era tão nova. Ô, gente, qual é? Eu sei que isso é chato, mas olha só. A gente tá vivo. Então a gente tem que aproveitar, a gente tem que se divertir. Olha, ela não vai sair daí, a gente visita lá depois. Vamos lá. Quem chegar primeiro ganha uma cerveja. Uhul! A gente andou dando uma olhada no hotel assombrado de Portland, né? E quando eu pesquisei, o nono andar era o mais assombrado. E adivinha em que andar que eles colocaram a gente? Logo no nono. Acredita mesmo nisso? Qual é, cara? Sempre que a gente encontra uma plantação, a gente para pra caçar. Caçar o quê? Fantasmas. Ah, tá, sei. Tô falando sério. Sério? Acredito. Eu vou te mostrar aqui. Bum! O que é isso? É o gravador dele. Capta fenômenos eletromagnéticos vocais. E você usa isso pra... caçar fantasmas. Ah. Pode rir se quiser, mas... vocês já tiveram em alguma fazenda de escravos antes? É doideira. Porque, tipo, os galpões dos escravos são enormes e tem correntes pelas paredes. Eu vou te falar, dá pra sentir. Porque esses espíritos querem ser ouvidos. E você escuta? Claro. Escuta aí. Eric? Ei. Ah, foi mal. Obrigada. É. Tô ouvindo nada. Não tá ouvindo? Não, só ouço a estática. É. Tem mais? Então não tá ouvindo direito. É, tá bom, espertão. Então tá, por hoje eu cansei. Se não tá acreditando em mim, pergunta pra Sarah. Perguntar o quê? Se ela acredita em fantasma. Já chega, Eric. Ué, o que que foi? Peraí. Você nunca contou pra ele? Contou o quê? Nada. Quando a gente era criança... Para. Quando eram crianças, o quê? Quando a gente era criança, tinham fantasmas na nossa casa. Tinha, sim. 2 dias antes da gente fazer 6 anos, eles vieram até nós. Vieram até vocês. Isso aí. E sabe quem salvou a gente? Borboletas. Isso aconteceu. É fato, tá? Não tem como negar isso. Já cansei disso. Deixa de ser babaca. Que palhaçada, o quê? Desculpa, eu não... Sarah, qual é? Sabia que é difícil acreditar que são parentes? É, por quê? Bom, pra começar, ela é um amor, é bondosa, responsável. Basicamente, tudo que você não é. Nossa. Eu acho que todo mundo tem seu oposto, né? E deve ser por isso que ela escolheu você. Existem muitos relatos de fantasmas nessas montanhas. É? Como assim? Tinha um serial killer nos anos 70. Quem? Os jornais chamavam ele de Kane Canibal. Ele mutilava suas vítimas e as comia. Era um satanista maluco, tipo isso. Prenderam ele, né? Ah, claro. Uhum. Bizarro é saber que tem gente assim na cadeia, envelhecendo às nossas custas. É, mas não nesse caso. Então ele fugiu? Não, não. Ele não fugiu. Ele morreu. A prisão pegou fogo nos anos 80 e isso gerou muita comoção por aqui. Foram mais 100 pessoas que ficaram presas no incêndio e morreram em suas celas. A gente tem que ir lá. O quê? É, noite perfeita, lua cheia. Opa, dá licença.
Querem levar a gente para uma prisão queimada no meio do nada? Isso. E de noite, por causa da lua cheia, acham que vai valer a pena só por isso? A gente pode até ir agora, que o dia está claro, mas até onde eu sei, pela minha experiência, fantasmas preferem a noite. Ah, é. Eu esqueci que você é um caça-fantasmas. Exato. Eu sempre tive vontade de conhecer esse lugar, só para constar. Peraí, como é que é? Ah, qual é? Vai ser legal. Bora, Bree. Quando eu era do colégio, a molecada sempre fazia o desafio de entrar lá. Até rolava uma pegação, sabe? A gente até pode gravar umas coisinhas lá. É. Eu não quero fazer isso. Ah, qual é, amor? Vai ser divertido. Qual é, Bree? Vamos? O que você me diz, Matt? Tá dentro? Qual é? Vamos lá. Se não existe fantasma, vai ser tranquilo. É sério? Ok. Tô dentro. É? Isso. Nossa. Amor, vai ser tranquilo, divertido, nada demais. Tá? Só uma aventura. Amor. Cadê aquele suéter velho que eu gosto, hein? Por que isso agora? Porque vai fazer frio? Não foi o que eu quis dizer. E que papinho foi esse de borboletas? Ah, é coisa do Eric. Vai ver, tinha um ninho na casa e aí... todas elas entraram no quarto. Amor, de uma ele vez. Conta essas historinhas, viaja o mundo com a nossa grana. Pra mim já deu, tá? E agora é isso: fantasmas, borboletas. É sério? Me conta direito. Ah, e eu quero seu irmão fora daqui, tá bem? Será que pode diminuir o seu tom de voz? Me desculpa pelo cheque, eu devia ter avisado. Amor, escuta, não é só pelo cheque. É por tudo isso. Ele não responde os seus e-mails. Também não atende uma ligação sua. E agora ele aparece quando quer e vai ficar por aqui? Ainda vem contando essa historinha que claramente deixa você incomodada. Ir com ele vai ajudar? Eu só quero ver o que ele vê. E provar que é bobagem. Acabar com esse mito bobo no qual ele baseia a vida inteira dele. Olha, ele não é responsabilidade sua. Tá bom, mas você é. E vai ser a mãe da nossa filha. Mesmo sabendo que nasceu 2 minutos antes dele. Tem bancado a irmã mais velha por tempo demais. Ele precisa crescer. A partir de hoje. Leva esse. É. Volto em uma hora. Um dia você ainda vai perceber que isso não foi um erro. O que que não é um erro? Quem nós somos. As coisas que vemos, o que nos foi mostrado. Sarah, a gente tem um dom. Ah, eu tenho mesmo. E você convenceu o meu dom a vir até aqui com você. E se alguma coisa acontecer com ele, eu mato você com as minhas próprias mãos. Tá entendido. Até já. Ô, Dave, você sabe mesmo o caminho? Sei, mais ou menos. Ai, meu Deus! Sem graça. Não teve graça. Tinha que ter visto a sua cara. Eu gostei cara desse cara. Não faz isso de novo. Área restrita, não ultrapasse. Perigo. Eu. Ali. Por que alguém faria porcaria de uma prisão bem aqui? Por que não? É mais seguro fazer aqui do que em Alcatraz.
Como é que alguém conseguia sair desse lugar, hein? Bem-vindos à prisão. Puxa vida. Legal. Inacreditável. Que tal a gente se dividir para conhecer tudo? Ótimo. Nossa. Esse lugar é gigante. Insano. E não termina. Ah, é. Fala. Olha o que eu trouxe. Veio preparado. Esse lugar é fundo mesmo. Caramba. Por quilômetros de... Olha só. Oh, meu Deus. Ai, meu Deus. Te peguei. Para com isso. Vamos lá. Ridículo. Tá funcionando? Vamos caçar esse canibal maluco. Tá pronta? Você sabe que sim. Ah, tô gostando disso. Não, amor. Melhor não. O que foi? Tá com medo? Não é bem isso. É melhor a gente descer agora antes que escureça. Olha, eu não quero. Qual é? Amor, a gente veio aqui pra isso. É, mas eu não tô afim, meu amor. Vamos lá. Eu não vou deixar nada acontecer com você. Eu vou te proteger, tá bom? Tá bom. Tá legal? Tá bom. Beleza. Vamos lá. Me desculpa, bebê. Você é tão forte.
tudo tranquilo. Calma. Ah, acho que aqui era o refeitório. É, tá bom. Olha, pra mim já deu. A gente já pode ir, né? Como assim, amor? É só um prédio velho. Não tem do que ter medo. Tá bom? Tá bom. Calma. Eu sei. Tá? Eu só quero ir. Vamos. Tá bom, beleza. Não! O que foi? Amor. Tá tudo bem, meu amor? Você tá bem? Uhum. Tem certeza? É, mas o que é isso? Que remédio é esse? Nada. Bri, olha pra mim. A gente já pode ir? Qual é? Eu não acredito. É aqui. Foi aqui que os prisioneiros morreram. É aqui, porra! Tá aqui com a gente, quem? Você tá escutando? Fala sério. Mas o que que é isso? Eu li sobre as pessoas aqui das montanhas. Eles criaram sua própria religião. Um tipo de demonologia baseada em vodu, cristianismo, tradições orais e outras misturas. Sihahana. Talvez Sihahana seja o deus deles. Ou o diabo deles. Olha só isso. O retorno perdido. O despertar dos mortos. Onde começa o fim. Onde o diabo se desenha fora do ciclo. Olá. Ai, Jesus! Eu não tô gostando disso. Fica a gente calma. Nunca passou por uma coisa dessas antes. Por favor, vamos Olha, embora. Deve ser só brincadeira. Eu não tô nem aí. Esse lugar me dá medo, tá bom? Bate as fotos pra provar que a gente tá aqui e vamos embora. Tá bom. Calma. Eu te amo. Eu também te amo. O sangramento simplesmente parou. Não dá pra entender isso, cara. É melhor a gente sair daqui. A Sarah já deve estar esperando a gente. Ainda acho que é mais seguro dentro do que fora daqui. Você tá de sacanagem, né? Você não viu o que aconteceu? Matt, eu vivenciei. A diferença entre nós é que eu não quero fugir disso. A diferença é que você é maluco, tá bem? E o efeito colateral é não querer sair. Parem de brigar. Eu tô sozinho aqui? Ninguém mais tá vendo essa loucura? Eu só quero ir pra casa. Tem alguma coisa aqui embaixo, gente. E ela quer ser ouvida. Essa coisa quer que a gente ouça. Tá difícil de entender isso? Sua ideia é ficar aqui com uma lanterninha e descobrir o que é? Eric, por favor. Tá bom, legal. Vambora. Eu não vou embora. Eric, amor, o que tiver lá embaixo vai continuar aí. Vamos, Eric. Tá, tá bom.
A gente volta depois. Não volta? Obrigada. Eu preciso ir para um hospital agora mesmo. Eu não achei que alguém fosse parar. O que você disse? Eu só estava agradecendo. Muito obrigada. Noite boa para caminhar. Pois é. Não acredito nisso. Não. Como é que a gente voltou pra cá? Não. Olha só, eu também não sei. Será que dá pra... Gente, na boa, só fiquem calmos, tá? O que tá acontecendo? Talvez tenha alguma coisa naquele livro. Do que tá falando? Sabem de alguma coisa que eu não sei? Que livro é esse? Esse aqui. Ao adereçar a oferenda, seduzindo a alma de um recém-nascido, o escolhido virá em seu corpo. Tá bem, gente. Vamos embora desse lugar. Mas como? Sei lá, deve ter outro caminho. Vamos tentar de novo. Tem alguma coisa estranha com esse lugar. Alguém, por favor, me diz o que está acontecendo. Isso é real? É real mesmo? Calma, a gente vai achar um jeito de sair Eric, daqui. Eric, o que está fazendo? Eric! Era aqui que a gente tinha que estar. Esse é o maior sinal que eu já recebi. A gente foi trazido aqui por um motivo. Eu não sei vocês, mas eu vou descobrir qual é esse motivo. Eric, se você descer, eu não vou com você. Eric! Sky, deixa ele pra lá. O meu irmão disse que uma bela de uma mulher grávida tinha se mudado pra cá. É... O meu marido e os meus amigos foram procurar aquela prisão. A que pegou fogo? Isso. E aí era pra eu buscar eles. Será que a gente pode fazer isso antes? Pelo menos uma coisa boa veio daquele incêndio. Aquele satanista do Kenny morreu. Matou bonito. Ouvimos falar dele. Muitos ouviram. Muita gente daqui teve um ente querido arrancado desse mundo pelo machado desse maldito. Não havia bondade nesse homem. Ele era pura maldade. E como pegaram ele? Foi uma pessoa só. O capitão pegou ele. O capitão? É, ele não é mais da polícia, mas ainda o chamamos de capitão. Ainda me deixam fazer a ronda. Pelos velhos tempos. Eu me sinto em casa, numa viatura como essa. Ele fez muito por esse lugar. Não deixou que tudo caísse nas mãos dos sodomitas. O que é isso? O pessoal daqui tem um credo diferente. Tradições passadas por gerações.
Essa estrada é diferente da que pegamos para vir. Tem mais de uma estrada nos lados de cá. O que houve aí? Seu corpo está falando com você? Eu preciso que pare o carro. Mas a gente já está quase chegando. Não dá. Eu estou passando mal. Eu preciso que pare agora. Por favor. Ei! Espera! Não. Volta! Aqui não é seguro! Ok, temos que encontrar outra saída. Como? Tá tudo escuro lá fora. Tem uma ideia melhor? Sim, ligamos e pedimos ajuda. Não tem sinal aqui, gente. Eu sei, mas a gente tem que continuar tentando. Que droga. Porque a Sarah tá lá fora e deve estar esperando a gente. Amor, então calma, a gente tem calma, que ir logo. Calma, não, não toque em mim. Amor, amor, calma. Sky! Calma. Você tá tomando isso o tempo todo? O que é isso? Torazine. Quantos você já tomou? Há quanto tempo toma isso? Desde os 8 anos, tá? Eu tinha esquizofrenia quando era pequena. Sarah? Oi, estamos perdidos. Pode nos ajudar? Ai, droga. O que foi? O que foi? Tem gente lá fora. Quem são eles? Melhor a gente não saber. O que vamos fazer? Eu acho que... Pensa. Eu já sei. A gente se esconde ali e espera eles irem embora. Você tá maluco? Se eu tô maluco? Quer esperar e dar um oi pra eles? Não tem outro jeito. A gente pode dar a volta por eles. E se não conseguirmos sair daqui? E se tudo leva a este lugar? Já. Vamos sair daqui. Eles estão vindo. Que esses putos venham, então. Vai e esconde as meninas. Eu vou tentar segurar eles e buscar ajuda. Vamos lá. Anda, vamos. Vamos lá, anda. Temos que achar o Eric. O quê? Ele não sabe que tem gente lá em cima. Se quiser viajar que nem ele, beleza. Mas eu não vou ficar esperando ele aqui. Vai deixar ele pra trás. Aqui! Olha, nós temos que sair desse inferno de um jeito ou de outro. E eu não vou procurar o Eric. Vamos! Mas eu vou achar. Eric. Eric.
Matt! Gente! Pessoal! Mas que isso? O que está fazendo? Ah, espera aí, espera um pouco. Não quero esperar, anda. Assassinato, estupro. Esfaqueado até a morte. Enterrado vivo. Ah, meu Deus. É como se alguém quisesse que encontrássemos isso. Amor! Mas que droga! Merda! Eric... Eric! Eric! Ai, Eric! Nós temos que sair daqui agora! E aí? O que foi? Tem gente lá fora! Como assim? Eu não sei, eu não entendi o que eles falavam. Quando eu pedi ajuda, vieram correndo na nossa direção e... Opa, vai com calma. Nós tivemos que nos esconder aqui, estão vindo. Eric! É isso! De sacanagem. Nós temos que sair daqui. Me deixa. Eu vim aqui pra isso. Isso não é real. Nós temos que sair daqui. Que espíritos estão presos aqui? Qual é? Eu sei que podem me ouvir. Só falem comigo, tá? Vamos lá, caralho! Falem comigo! Aquelas pessoas estão vindo. Esse lugar é um tipo de santuário. A gente não devia estar aqui. Que porra é essa? São pessoas. Drogas, são pessoas. A gente tem que sair desse lugar agora, tá me escutando? Isso é uma armadilha, é isso que eles queriam. Eu vou embora. Sky! Sky, peraí! Thank you.
Que porra é essa? Você sabe o plano. Eles só voltam na primavera. O capitão vai acabar com você se estiver errado. Se você diz, você pode ver. Ela tem a marca. Nossas preces foram atendidas. O que você fez? Ela é só uma criança. Que Deus tenha piedade. É o que ela vai fazer. Diga à irmã para preparar tudo. A lua pode ser fértil hoje. Irmã! Pobre criança, precisa de amor. Agora podem ir. O trabalho é meu. Agora sim! Vamos nessa! O capitão vai dar um baita show essa noite! Segura, segura ela aí! Tá tudo bem, querido. Vamos lá, galera! Deixa eu te ajudar. Algum de vocês pode ter sorte hoje! Faremos de você uma mamãe bem forte. Até que a lua entregue! E a semente germine! E o círculo continue a girar! Vamos aí! Socorro! Sua escolha vai ser a certa.
Você tá bem? Que merda é essa? Tá tudo bem? Tá. Eu tava te chamando, mas parecia que você tava num transe. Não, eu tava vendo. Olha, eu só sei que tem alguma coisa muito estranha acontecendo aqui. Cadê o Matt? Eu não sei. Não sabe? Não. O que é isso? Eu não sei. Pele mutilada. Esfolado vivo. Onde conseguiu isso? Tava com o Dave. Eric, ele morreu. O quê? Dusty Cableton e Anna Harris foram encontrados. Anna Harris? É o nome que estava na lápide da floresta. 5 de dezembro de 79. Ela morreu no dia que a gente nasceu. O que está acontecendo? Eric, eu tô com medo. Eric, eu tenho família, eu tenho um bebê. Eu preciso sair dessa merda, desse lugar. Eu não sei o que está acontecendo. Tá, fica calma. A gente vai sair daqui. Beleza? A Anna tinha a marca e caiu do celeiro. Não vai se repetir. Vai, que negócio é esse, cara? Ele jogou um negócio aqui dentro. Sai daí, pô! Ia te deixar viver e seria só isso, mas agora vou tirar até isso de você. Aquelas crianças nunca me julgaram. Por que você? Eu fiz o mal, mas fiz por você. Mas nunca matei aquelas crianças. Pregador! Devia ter feito o seu trabalho, garoto! Ratuku, Maranata, Curiástico, Xeregui! E não importa o que diga. Não! Nós. Socorro, socorro aí! Fazemos a lei. Não! Não, me tira daqui! Socorro! Socorro, filho da puta! Vai queimar no inferno, tá me ouvindo? Vai queimar no inferno! Sangrar.
Criaticum Luminite Re Afan Maxim. Não, não. Perpetuum. Não, por favor, me deixe em paz. Por favor, não machuquem o meu bebê. Shh, meu anjo. Não vamos machucar seu bebê. Não. Enium. Não, por favor. Perpetuum. Não. Oh, fica calmo. Você, coitadinha, vem comigo, vem. Tá tudo bem, meu amor, empurra. Vamos tirar essa criança de você. Agora faz toda a força que conseguir. Força, vai! Não desiste, não! Aqui está ela! Ela não está chorando. Ela não está respirando. Não! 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 Me dá a minha filha! Me dá minha filha aqui! Me dá minha filha agora! Você quer que a sua criança viva? Ei, olha pra mim. Somos sortudos. Eu só quero que ela viva uma vida longa e feliz. Eu sei, e ela vai. Eu prometo. Vai ficar tudo bem. Eu sei. Comemoração sangrenta. You're not one of them.
put your